Chegamos aqui na pousada Canário da Terra. É bem aconchegante, muito bacana, muito legal. Quartinho bacana. A qualidade de imagem não tá boa porque tá de noite. Temos uma lareira para esquentar nossas noites. Olha que maravilha. Cantinho para tu botar a roupinha. É pequenininho, mas aconchegante. Uma portinha de entrada. A TV com frigobar. Uma parabólicazinha. Chegamos aqui no banheiro com a hidromassagem. Olá! Oi, oi! Um banhozinho de espuma. Olha o que temos aqui. Eu vou ficar neurótico aqui, ó. Não dá nem pra ver que tá escuro. Aqui pra tomar um duchão. E aqui temos o banheiro. Muito aconchegante. Pequeno, porém aconchegante. Olá, meu bebê. Aqui filmando aqui, tudo bom? Então é esse o nosso vídeo. Aproveitando um cantinho aqui, me esconde Mauá. Tá? Um beijo pra todos. Fumo. Manda beijo, amor.